Oi, meus amiguinhos! O vídeo que você vai ver agora é para quem gosta de pet, ou seja, para quem gosta de animalzinho de estimação, de cachorrinho, de gatinho. Nós, da Turma da Pacaraca, fizemos uma seleção de os melhores vídeos com pets. Você vai adorar, tá muito legal! Prepare-se para se divertir e aprender algumas regras de conduta, de como cuidar ou de como ter um bichinho de estimação. Vamos lá? Pepe, olha só, eu não gosto de fazer fofocas. Você sabe que eu sou um garoto muito educado, não gosto de fazer fofoca da vida de ninguém. Mas eu tenho uma coisa pra te contar. O que foi, Barro? Pepita tá com um cachorrinho, um rato do esgoto dentro do parque. Um cachorrinho? É. Aqui dentro do parque? E cheio de pulga, remela e carrapato e um monte de coisa. Mas a Pepita sabe que não pode ter cachorro aqui, Barro? Oi, vai ver lá. Ela tá com o cachorro dentro do parque. Eu não acredito. Eu não gosto de falar, fazer fofoca, mas tem que falar, né? Ai, que fofinho. Um cheirosinho. Pepita! O que foi, Pepeu? Você tá com um cachorro aqui no parque? Ah, porque ele tava ali na porta e olha só como ele é fofinho, ele quer brincar. Pepita, olha só. É um cachorro de verdade. Ah, mas é claro que é de verdade, né, Pepeu? Acho que é meu, porque brinquedo que não é, né? Você sabe que não pode ter cachorro aqui no parque, ai, Pepita? Eu sei, Pepeu, mas é porque ele tá olhando assim pra gente. Ele quer entrar aqui no parque junto. Olha só como ele é fofinho. E ele tá cheiroso. Mas, Pepita... Ele quer ficar comigo. Olha só, pergunta a ele que ele quer ficar comigo. Ele fica bem quietinho no meu braço. Ai, eu vou brincar com ele. Tchau, tchau. Ô, Pepita! Mas não pode ter cachorro aqui no parque, Pepita! Olha só, Barro! O Pepita não quer deixar eu ficar com esse cachorrinho fofo. Oi, Pepita, Pepita. Me dá, me dá, me dá. Pepeu! O Chico tá aqui! Barro, por que você não segurou? Não pode ficar com essa cachorro aqui, Pepita! Pepita! Não pode ficar cachorro aqui, Pepita. Quem é que vai cuidar desse cachorro? Ah, sou eu, né? Olha só como ele é fofinho. Você nem sabe cuidar de cachorro direito. Só porque é sua cachorrinha de mentirinha, que é a Dina. Ah, mas agora eu vou aprender bem direito. Meu Deus, ai. Ah, que fofinho. Posso ficar? Posso? Posso? Só se você prometer que vai cuidar dele bem. Pronto, eu vou prometer. Jura? Juro. Ai, tá bom. Pode ficar com ele. Ai, que pita. Vamos correr pelo mar. Pepita, mas não se brinca com um cachorrinho e pula-pula. Verdade, eu te falei. Por que não? Porque é um cachorrinho, ele não vai saber pular. Ai, Pepita. Falei pra ela, não quis ouvir, fala o que eu falo aqui pra ela. Ó, você tem que usar esses brinquedinhos, Pepita. Aqui, ó, ó. Ó. Ah, esses brinquedos? É, esses aqui são os brinquedinhos pra pet. Ah, será que ele vai gostar? Ele vai adorar. Então deixa eu brincar um pouquinho.
Oi, Pepito, que cachorrinho mais engraçadinho. Ah, você gostou? Eu estou apaixonada por ele. É, você já colocou o nome nele? Eu não pensei ainda. Nossa, que mãe desnaturada. E coloca o nome no rapaz. O que você acha de Pindamonhanguaba? Não, é muito grande. Eu já sei. Vou colocar o nome dele de Gustavo. Vai ficar muito bonito. Olha só, vai ficar muito bonito. Por que você não botou o dele de Francisco Antônio? Não, não. Eu já sei de Pedro. Pedro? Isso. Não, Luiz. Ah, Luiz, combina com Luiz. Pronto. Olha aqui. Parece com o Luiz. Pepita, Gustavo, Pedro, Luiz, isso não é nome de cachorro, Pepita é nome de gente. Você tem que dar um nome tipo assim, ó, Rex, Bob, Pudim. Ah, é verdade, Pepeu. Vou ter que pensar melhor. Olha só como ele é fofinho. Pepita, esse cachorrinho, antes eu não gostava dele, mas agora eu tô vendo que ele é um amorzinho. Tá bom? Eu vou fazer até um Instagram pra você. É legal. Ai, amor, você deve estar morrendo de fome. Já sei. Vamos comer agora. Vem. Olha só, esse hambúrguer tá uma delícia. Eu comprei lá na esquina. Olha essa caixinha de hambúrguer. Você vai adorar, quer água? Pera. Ai, derramando tudo. Pepita! Ai, meu Deus, o que que você tá fazendo? Você tá dando sanduíche pra cachorro? Ai, Pepita, isso é comida de gente, não pode! Ah. Ai, Pepe, desculpa! Eu não sabia que não podia dar hambúrguer pro cachorro! E o que eu devo dar pra ele? Ó, Pepita, ração! Isso aqui é comida apropriada pra cachorro! Vamos lá! Aqui, Pepita, me dá isso! Tudinho. Ai, que legal. Tá bom, nunca mais eu vou lhe dar hambúrguer. Faz xixi no vaso sanitário. Ah, não? Claro que não. E onde eles fazem? Ou você faz no tapete higiênico, ou você leva ele pra rua, pra areia, pra ele fazer cocô. Tá certo, entendi. Vai lá, Pepi. Vai pra onde, Pepi? Eu vou passear com ele. Você vai sair com ele pra lá? Aham. Vai, vai, minha filha, vai embora. Onde é que você vai, Pepita? Eu vou passear agora. Passear com o cachorrinho. Pepita, mas não pode levar o cachorro assim. Não, e isso? Senão ele foge. Tem que ter, ó, a coleirinha do cachorro. Ai, tem que passear com a coleira? Tem que passear com a coleira. Ah, tá certo então. Vamos colocar.
Tá vendo, Pepita? Olha o que eu fiz pro moço. Ai, mamãe, muito obrigada. Ele vai adorar. Isso é pra você ver como eu também amo os animaizinhos de estimação. Então eu vou colocar ele aqui. Coloca aí dentro. Fecha essa trave, hein? Você... Fecha logo. Vou fechar logo aqui. Fecha mais, fecha mais. Pronto, tá fechado. Eu sei, mas pra que você quer adotar um outro cachorro? Você não já tem a Dina? Ah, Pepe, não é pra mim. Na verdade, eu vou adotar pras bonequinhas. A mãe delas permitiu que elas tivessem um cachorrinho e eu estou indo agora adotar. Agora que eu entendi. Ai, bom, eu vou ficar tão feliz. Então você vai ficar mais feliz, porque ó, já chegamos no abrigo. Vamos lá, vamos. Pronto! Olha só, Pepita! Quanto bichinho! Agora, Pepita, sabe por que eu não entendo? Como é que pode, né? Um montão de cachorrinho abandonado. Como é que pode uma pessoa abandonar um cachorrinho, né? Cara, eu também não consigo entender isso, né? Pepita, é tão triste! É por isso que é importante a gente adotar. Bom, já chegamos! Agora fique à vontade para você escolher o seu cachorrinho e dar de presente para as bonecas. Ah, fica à vontade, tá, Pepi? Nossa, que lindinho! Mas eu acho que ele está muito grande. Eu acho que as bonequinhas não vão querer. Vou procurar outro. Esse tá muito fofinho, mas eu acho que tem alguém que vai querer do tamanho que ele é. Nossa! Olha só como é esse pequenininho! É, eu acho que não vai dar certo com as bonequinhas, não. A vermelhinha, do jeito desastrada como ela é, é riscada ela pisar no cachorrinho. Eu vou atrás de outro. Ah, E aí, Pepitinha? Nada ainda, Pepe. Eu já procurei vários cachorrinhos, mas eu não encontrei nenhum ideal para as meninas. Nossa, Pepita, nem um cachorrinho? Ah. Tem um monte aí que a gente viu. É, vi bastante, mas... Como está esse latido? Ouvi. Eu vou lá. Pode ser o cachorrinho da bonequinha. Boa sorte. Certeza. Mas eu não sei se é menino ou menina. Eu não posso saber. Ah, Pepita, é uma fêmea. É uma fêmea? É uma cadelinha. Ai, que lindinha. Que cheirosa. Bom, que bom que você encontrou a cachorrinha. Ó, a gente vai levar, viu? Vamos lá. Vamos. Tchau, tchau. Ai, Pepe, as bonequinhas vão adorar.
que bom, Pepita. Que bom que você conseguiu encontrar aí uma cachorrinha. E ela é bem legal, bem bonita, bem diferente. Parabéns, viu? É sim. Mas, Pepeu, eu não vou entregar ela hoje. Não? Vou entregar ela para as bonequinhas só amanhã. Então hoje eu tenho o dia inteiro para ficar com ela. Ah, tá. Tudo bem, Pepita. Bom, mas você sabe que aqui no parque não pode ter cachorro, né? Por causa das crianças. Mas como o parque tá fechado, aí tudo bem, você pode ficar aqui por hoje, tá? Mas ó, lembra que você aprendeu a cuidar de cachorrinho e de pet quando você pegou o Mo? Sim, lembro sim. Então você lembra de todos os cuidados com o cachorrinho, né? Sim, lembro sim. Tá bom, então ó, divirta-se, tá? Um beijão. Obrigada, tchau, tchau. Cachorrinho e pula-pula. Verdade, eu te falei. Por que não? Porque é um cachorrinho, ele não vai saber pular. É, pula-pula não pode. Vamos brincar em outro lugar. Eba, olha só. Eu encontrei o brinquedo ideal pra você. Vamos lá. Você vai adorar. Você tá gostando? Pepita! Pepeu, o que você tá fazendo? Ai, eu tô brincando um pouquinho com essa pet. Ai, Pepita, não são esses os brinquedos pra pet? Não? Lembra que eu falei pra você? Os brinquedos são esses, ó. Ah, são esses. Pepeu, eu tinha esquecido. Ai, tudo bem, Pepita. Vai, pode brincar à vontade. Então, com ela. Eu vou brincar. Vamos, desceu um pouquinho. Ah! Agora chegou a hora de passear. Vamos passear comigo, vamos. Eita, que coisa mais linda, meu Deus. Vamos. Pronto, agora vamos passear. Mas o Pepeu, ele falou alguma coisa. O Pepeu falou sobre o passeio. Ah, eu não lembro. Eu acho que é pra passear no braço. Pronto, você vai passear no meu braço. Pra onde é que você pensa que vai, Pepitinha? Ah, Pepeu, é porque chegou a hora do passeio. Eu vou passear ela um pouquinho na rua. É, Pepita, mas lembra que eu te falei da outra vez que você tava com o cachorrinho Mo? Pra você passear com o cachorro, você tem que ter a coleirinha pra ele não fugir. Tem que ter a coleirinha. Eu tinha esquecido, Pepeu. Muito obrigada, vou colocar. Ai. Que vai com essa cachorrinha no banheiro, hein? Ah, ela está apertada, ela quer fazer o número 2. Então eu trouxe ela no banheiro. Pepita, mas cachorrinho não é pra ir fazer o número 2 em banheiro normal, não, Pepita. E como é, Pepe? Eu não sei. Ai, Pepita, os cachorrinhos eles fazem normalmente. E algumas pessoas colocam um papelzinho, um jornal, um tapetinho higiênico. Não pode levar o cachorro pra, por exemplo, usar o vaso sanitário.
mais não. É, Pepita, uma boa dica para você acostumar o cachorro a fazer as suas necessidades num tapetinho higiênico, no jornal ou no lugar certo, é você ir habituando, você criando o hábito. Todas as vezes que, por exemplo, ele comer, normalmente após 40, 50 minutos, o cãozinho, normalmente ele vai fazer cocô. Ele sente vontade de fazer cocô? Isso. Ah. Alguns após muitas atividades. E tem outros que quando acorda, já quer logo fazer cocô. Por isso tem que ficar atento. Quando ele quer fazer, normalmente ele dá uns giros, tá? E sempre levar pro mesmo lugar. Mas no banheiro, não. Ah, então tá bom. Eu vou pintar e ensinar lá. Ela tá vai bom. Fazer xixi e cocô lá do outro lado. Tchau, tchau. Obrigada, Pepe. Pronto, já fez cocô. Agora chegou a hora de comer! Eba! Comer! Vamos comer aqui. O que, que ela não pode comer? Você tá dando sanduíche pra cachorro? Ai, Pepita, isso é comida de gente. Não pode! Ai, Pepe, desculpa. Eu não sabia que não podia dar hambúrguer pro cachorro. Ai, mas biscoito pode, né? Não pode sanduíche. Pronto, toma esse biscoito que a mamãe compra pra mim ir pra lanchar. Pepita! Que foi, Pepita? O que você tá fazendo, Pepita? Lanchinho, eu estou dando esse biscoito. Você falou que não podia comer sanduíche, mas biscoito pode. Mas não é esse tipo de biscoito, ainda mais recheado, Pepita. Ai, não? Existem os biscoitos apropriados para pet, que são feitos exclusivamente para cachorrinhos. Ah, então quer dizer que esse aqui não pode. E outra, você já tá o dia todo com ela. Você tem que dar, ó, ração, lembra? Ah, lembro. É verdade. Desculpa. Pronto, amiguinha. Ó, vamos lá conversar um pouco. Você já passeou, já brincou, já foi no banheiro, já comeu e agora tá na hora de descansar. Vamos dormir um pouquinho? Vamos? Pronto, fica aqui do meu ladinho que agora a gente vai dormir, tá certo? Olha quem eu trouxe pra dormir com a gente, a Dina. Vamos lá. Cachorrinho! O cachorrinho!
agora, amiguinhos? O que será que a Pepita vai fazer? Será que a cachorrinha realmente sumiu? Será se elas vão ficar sem a cachorrinha? Se você quer saber a continuação desse vídeo, se inscreva agora no canal para saber o que vai acontecer. E se você gostou dessa primeira parte, dê o seu like. E até o próximo vídeo. Ô, Pepita, será que ela sumiu pra sempre? Ah, não, gente, calma. Ela não sumiu, ela deve estar por aí, passeando, fazendo novas amizades. É, vamos procurar, vamos ter calma, tá bom? Tá bom, vamos procurar, vamos. Cachorrinha! Pepita e bonecas, que houve? Pepeu, lembra que eu adotei a cachorrinha pra dar pras meninas? Claro que eu lembro, Pepita. Eu fui colocar ela pra dormir e eu acabei dormindo. E ela desapareceu, Pepeu, a cachorrinha. Não acredito, vocês já procuraram por todos os lugares? Todos os lugares. Pepita... Tudo. E agora ela deve estar aí, triste, cansada e principalmente com fome. Oh, é verdade. Fome? É. Eu tive uma ideia. Uma ideia, Pepeu? Isso. Bom, já que ela deve estar com fome, ou seja, você já pensou em, por exemplo, oferecer ração, comida pra ela? Pepeu, não. Eu não tinha pensado nisso. Então, o que é que ela mais gosta, Pepita? Ai, ela adora comer ração com molho delicioso. Osso de frango. Então, é só você oferecer a ração. É isso com mesmo, com certeza ela vai aparecer. Então, vamos lá, vamos. Vamos, bonequinha.
feliz. Vocês vão amar cada minutinho com ela. Nós vamos cuidar muito bem dela, tá bom? Sim, espero. Aliás, eu acho que ela tem um nome perfeito pra ela. Vocês já escolheram o nome? Não foi, menina? E como é o nome? Ela vai se chamar Meg. Que lindo! Agora você tem um nome, Meg. Pois tá bom, meninas. Vão lá e se divirtam bastante com ela, tá? Viu só, pessoal, como é legal cuidar dos bichinhos? E viu que vídeo interessante com um cachorrinho? Com a Meg. E ó, é muito legal ter um cachorrinho, ter um bichinho de estimação. Mas ter um cachorrinho ou um pet em casa não é brincadeira não, hein, pessoal? É coisa séria. Para você ter um bichinho em casa, você tem que ter responsabilidade, tem que ter muito cuidado e, claro, tem que ter o apoio da mamãe, do papai ou de algum adulto aí na sua casa. Agora, se você quer ter um cachorrinho, um gatinho, um passarinho, um hamster ou até um peixinho, não tem problema, você pode ter, mas o ideal é que você adote. É, que você pegue o bichinho que esteja precisando de ajuda e você pode conseguir nos abrigos. Vai ser muito mais legal. Você vai ter um grande amigo aí na sua casa, tá bom? E se você gostou do vídeo, dê um ok. E se você tem um bichinho de estimação, ó, se inscreve no nosso canal para você não perder nenhum dos próximos vídeos, tá bom? E se você quiser falar com a gente, quiser mandar uma foto do seu cachorrinho, do seu gatinho ou do seu bichinho de estimação, manda aqui, ó, para esse telefone. Aqui é o nosso zap zap. Você pode mandar uma foto e a gente vai mandar uma foto dos nossos. Desse que apareceu agora, da Meg e do Mo, aquele outro cachorrinho, lembra? Um beijo e até o próximo vídeo! Agora eu vou ver o meu cachorrinho, que eu também vou adotar.